Oi, gente, eu sou o Rodrigo Mel. Eu sou a Carlinha Alves. É, Carlinha? É, Rodrigo Mel. Nós somos da banda Kitara. Estamos juntos com a TV Trapuá. Um novo olhar. Poxa, Carlinha, que voz. Alô, galera. Eu sou Valquíria Santos. E eu sou o Neno. Eu sou o Juarez. Nós somos da banda Magníficos. E estamos aqui na TV Trapuá. O nosso novo olhar. Invadimos aqui o camarote do Garota Safada, Wesley Safadão, no aniversário de 17 anos de Araçoiaba, aqui na Zona da Mata. 17 anos ainda de menor, mas você veio e a galera também, né? Eu vim aqui, a galera de maior vem no geral, comemorar 17 anos de Araçoiaba, que por sinal, a gente até brinca, né? Porque a cidade da minha família inteira é Araçoiaba. E a gente até brinca, ó, Araçoiaba, só que na verdade é Araçoiaba, né? E por obra do destino estamos aqui, a minha cidade é um pouco mais velha, a cidade da minha família no geral. Mas o importante é que eu estou no estado do Pernambuco, um estado que eu tenho um carinho enorme, sempre tenho um prazer e orgulho em dizer isso. E cantar para o público pernambucano e a galera de Araçoiaba, tenho certeza que vai ser uma noite marcante no aniversário aqui de 17 anos. Fala galera, eu sou Wesley Safadão da banda Garota Safada e também estou ligadinho na TV Trapuá, nosso novo olhar. Um abraço. Agatha e Dudu. Uma empinadinha. Empina em mim. Atenção, atenção, faroeste! Joga a mão, puxa R10! Ei! Ai! Vici, vici que tá bom, vici, vici que tá bom, vici que tá bom, ei, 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 ei! Oh, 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 olhos, vici que tá bom. Relaxa, eu disse o som de tá ligado. Quando começa a tocar, ninguém fica parado.